assinatura seguida de aplausos indicou um momento importante para a educação brasileira, a sanção da lei que reforma o ensino médio e a intenção do governo de garantir uma educação mais moderna e a permanência dos jovens nas escolas. Nós não podíamos, de forma alguma, estender e postergar por mais 1, 2, 3, 5 anos algo que já é praticamente consensual no meio educacional brasileiro, a necessidade de mudanças. Preciso modernizar a educação no país. As mudanças vão ser mesmo em sala de aula. Gradualmente, o dia a dia de milhões de estudantes de escolas públicas e particulares não será mais o mesmo. A lei muda todo o currículo do ensino médio. Tínhamos um conjunto de territórios que era da França, depois da Guerra Franco-Prussiana foi para a Alemanha e agora volta para a França. Que territórios são esses? Alsácia-Lorena. Entre as principais alterações estão a obrigatoriedade das disciplinas de língua portuguesa e matemática ao longo dos 3 anos, a formação técnica profissional dentro da grade do ensino médio e a adoção pelas escolas do ensino integral, ampliando a carga horária de 800 para 1.400 horas de forma gradativa, mas já devem oferecer imediatamente 1.000 horas-aula anuais. Queremos dobrar e garantir a oferta de matrículas em tempo integral num espaço curto de apenas 3 anos. Todas as escolas do país vão ter 5 anos a partir de 2018 para se adaptarem. O novo formato do ensino médio já existe em muitos países. As mudanças não alcançaram só o ensino médio. O próximo passo rumo à reformulação do ensino brasileiro será a conclusão da Base Nacional Comum Curricular. A BNCC define o que o aluno deve aprender em linguagens, matemática, ciências da natureza e suas tecnologias e ciências humanas e sociais aplicadas, desde o ensino infantil até a pós-graduação. Hoje um pai chega e matricula a escola, às vezes ele não tem a referência do que é que o seu filho deveria aprender lá no primeiro aninho. O que deveria aprender no segundo, no terceiro, em português, em matemática, em história, em geografia, em cada uma das coisas. Então a base vai dar essa referência de quais são as habilidades, os conteúdos que um aluno deve saber no Brasil inteiro, independente de onde ele está. O documento foi entregue pelo ministro Mendonça Filho ao Conselho Nacional de Educação. A base vai servir para elaborar os currículos das mais de 190 mil escolas públicas e particulares de todo o país e deverá ocupar 60% da carga horária total do ensino médio. À medida que a gente gera essa diretriz pela fixação desse comando na Base Nacional Comum Curricular, na verdade, a gente está assegurando o mesmo direito para as crianças que estudam nas melhores escolas, também para as escolas públicas, gerando mais equidade para todas as crianças do Brasil. Também muda porque você vai passar a ter um material didático coerente com aquilo que é esperado e um professor formado para ensinar aquilo que é esperado e uma prova que avalia. Parece muito simples, mas imagina o que é viver toda a nossa história sem isso, sem uma clareza do que é esperado que o aluno aprenda. Os avanços na educação ocorreram também no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. A partir desse ano, os estudantes vão ter 2 domingos seguidos para fazer as provas. Um alívio para quem sonha com uma vaga na universidade. Agora a gente vai ter um tempo mais extenso, né, para poder estudar e fechar o currículo do terceiro ano. E também vai sobrar um tempo maior para conseguir revisar as matérias do primeiro e do segundo ano, que também caem no Enem. O governo decidiu a mudança depois de uma consulta pública com a participação de mais de 600 mil pessoas. Mas as alterações não param por aqui. O Enem 2017 não vai mais ser usado para fornecer o certificado de conclusão do ensino médio. O candidato vai receber o caderno de questões e o cartão de resposta personalizados, com nome e número de inscrição. Tudo para tornar a prova mais segura. Continuam isentos da taxa de inscrição alunos de escolas públicas e jovens inscritos no Cadastro Único para Famílias de Baixa Renda do governo federal.
mas quem pedir a isenção do pagamento vai ter que comprovar a necessidade. Outra alteração é que, a partir desse ano, os candidatos surdos ou com deficiência auditiva vão fazer a prova na língua brasileira de sinais. Eles podem participar de uma aplicação que nós estamos chamando de experimental, porque é a primeira vez que o fazemos, para atender também prerrogativas legais e o anseio dessa população, de dispositivos em vídeo contendo questões traduzidas na linguagem brasileira de sinais em vídeo Libras. É o rumo que pouco a pouco vai sendo compreendido pela sociedade, especialmente quando se faz um ato que é enaltecer a educação brasileira como força motriz para o crescimento e para desenvolvimento do país.